Então a gente veio dali, daquela parte lá, ó, tá vendo? De Barbacena, a gente entrou aqui agora na Fernão Dias. Tô com a câmera aqui embaixo que a gente vai estar registrando pista de lá, vamos estar registrando aqui. E agora a gente vai correr aqui agora, pode ir? A gente vai pegar aqui a Fernão Dias. Ok, pessoal? Então vamos comigo aqui, que o senhor tá gravando do lado aqui, que tá gravando também. Então vamos lá. É mais tempo aqui,
Música.